Gente, começando mais um novo vídeo de Desgone apresentado por mim, Elias Cunha. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e que você aperte o botão de se inscrever nesse detonado da platina. Bom, vamos lá. Vamos fazer mais uma missão. Vamos seguir a trilha aqui, brother. Boozman, tá acordado? Eu tô indo até aquele acampamento que você viu ao norte da montanha. Você faz ideia de onde tá indo? Eu vou descobrir quando chegar lá. Desligo. Vamos lá. Peraí, que esses botões azuis aí. Vamos checar essas interrogações aí. Ah, sumiu. Sumiu. Cheguei no acampamento. Boozman, você tinha razão. Eles se instalaram perto dos trilhos do trem. Mata todos esses filhos da puta. Meio que o plano era esse. Desligo. Vamos lá. Um cara bem aqui. Droga, mano, sujou do meu lado. Quero matar furtivamente, brother. Esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar. Tem 6 ninhos aqui, né? Pra vocês. Eita, levou um balaço. Você tá aí? Eu vou descer até aquele acampamento da madeireira, limpar os ninhos. Andei notando mais frenéticos aqui em cima. Você... Não, não! Você vai... Ah! Que droga, mano. O cara não para de vir atrás de mim, mano. Tem que matar ele com. Esse negócio aqui pra conseguir o troféu. Não, não! Você vai acabar se matando! Você tem que esperar até estar inteiro, irmão.
Eu já tô por aqui, então... Eu cuido dos ninhos, ok? Tá bom, ok. Valeu, Dick. Não, Dick, espera anoitecer. Vai ter menos frenéticos dentro dos ninhos. Ou acaba com eles durante o dia. Vão ter mais deles, mas vão estar mais fracos. Senta aí. Ele estava bem aqui. Aonde ele foi? Ah, pensei que ele estava aqui. Merda! Achei que ia pegar. Ele sumiu. Pilha ele. Deixa eu ver se eu esqueci algum aqui. Não, foram todos pilhados. Dá uma olhada aqui em volta. Tem três caras muito próximos um do outro. Vamos lá por aqui. Essa é uma área difícil de ser furtivo, brother. Vamos lá. Ei, vagabundo, aparece aí. Chega dessa merda, né? A gente sabe que você tá aí. Não vamos parar de te procurar. Quando a gente te achar, você não vai gostar do que vai acontecer. Mas se você se entregar, a gente pode ser bonzinho. Vamos lá.
atrapalha você. É, fica correndo. Esses caras tá onde, mano? Ei, pega ele! Cadê esses caras, mano? Tô querendo matar furtivamente pra conseguir logo esse troféu, mano. Vagabundo, para de se esconder e vem conversar comigo. Estamos precisando de mais gente que saiba se virar. Você não precisa ficar sozinho. Vai, coopera. Tá aí, matei furtivamente. Vamos ver como é que tá a contagem aqui do matar furtivamente. Cadê? 42 de 100, mano. Daqui a pouco tô na metade. Falta 4 caras. Aqui! Aqui! Vamos. Ele está detonando a gente! Eu te peguei. Que droga, mano. Eu quero matar logo furtivamente pra conseguir logo esse troféu, mano. O ideal aqui nessa área aqui seria com a bala, mas não é o que eu quero. Eu quero me livrar logo desse troféu de furtivamente para continuar o resto do jogo só na bala. Vamos lá. Droga, mano. Acho que não vai dar pra matar furtivamente aqui não, cara.
Vamos lá. O cara tá olhando pra mim, brother. Ele tava bem aqui. Pensei que ele tava aqui. Desce mais! Dá uma... Vamos lá. Merda! Deve ter fugido. Caralho! Ver aqui como é que está aqui, não, porra, deixa para terminar a missão, ver como é que está meus troféus. Eu preciso achar o último cara, mano. Não tô vendo ele. Cadê o último cara? Tá ali, ele apareceu. Ali, o último cara. Eu cuido dela. Tô vendo. Aqui! Meu flanco! Uma hora você vai ter que ficar para...
Que droga, como é que não deu furtivo, mano? Vai se fuder! Pronto, matei todo mundo. Fiquem longe da montanha, Larry. Limpar os ninhos. Um ponto de habilidade. Boozer, tá feito. O acampamento dos maltrapilhos. Não vão matar mais ninguém na montanha, Larry. Que bom. Zeke, eu devia estar lá. Pra ajudar, no caso. Descansa, Boozer. Descansa. Vamos rodar pro norte quando o seu braço melhorar. Tá ouvindo? Entendi. Desligo. Vamos ver aqui. Eu terminei, né? Agora vamos ver como é que tá os troféus. Vamos lá. Matar 200 inimigos com arma criada. Tá 11 porque eu tô dedicando ao furtivo, né, brother? Aí obviamente tá baixo esse número. Eu só mato com arma criada quando não consigo matar no furtivo, como aconteceu no começo, né, do assalto. Bom, abate furtivo tá em 46 de 100, tá faltando 54. E um troféu bem complicado, tá sujo de vermelho, recolha 541 itens de cadáveres. Até que para quem tá no começo do jogo tá bom, né? A arte de consertar a motocicleta, tá com 9 de 100. Pretendente a caçador de tesouro, baixo direita, 10 de 121. E colecionáveis 75%. Agora eu vou botar. Vamos ver se tem algum item aqui, né? Colecionado. Isso, eu vou rodar até o cemitério e ver se eu acho as paradas do Leon. Foi mal. O que disse? Descansa, Boozer. Vamos seguir pro norte quando você puder rodar. Norte. Isso. Bom, aqui parece que não tem nenhum colecionável, mano. Tem uma garrafa aqui. Saco cheio de vagabundos entrando no meu acampamento, matando o povo como se a gente estivesse lá na merda. O que aconteceu, Cole? Um cara chegou aí totalmente chapado. Começou a atirar e se mandou. O Manny disse que a moto dele tinha um tanque vermelho. E ele estava usando um capacete de motocross prateado. Ok. Se eu sair agora, eu devo conseguir alcançar o cara. Eu quero ele vivo, Dick.
vivo? Vivo! Se você pegar o cara, me chama no rádio. Nós vamos buscar o puto pra enforcar bem naquele galho. É hora de começar a mostrar pra esses vagabundos do caralho que temos lei e ordem no acampamento. Sem ofensa. Não me ofendeu. Eu acho ele. Uhum. Dick! Aí, você disse que estava indo pro norte? Boozman, não. Você sabe que eu não vou dar pra você. Sim, sim, eu sei. Eu só tô meio perdido. Bom, queimaduras de terceiro grau fazem isso. Pois é. Então, cuida da árvore, falou? Dick, isso é importante pra mim. Vou cuidar dela, Boozer. Só descansa um pouco. Desligo. Que droga, mano. San John, aqui é o Copeland. Já faz uns dias que eu não vejo o Boozer. Ele fazia uns trabalhos pra mim, só isso. Eu sei que você roda com ele. Tentei chamar no rádio, mas não consegui. Bom, se você falar com ele, diz pra ele passar aqui pra dar um oi pro Cop. Eu ficaria muito grato. Irmão, esse cara me viu como, brother? Me explica isso, mano. Eu ia matando ele furtivamente, mano. Ele não tinha como ele ter me visto, tava baixada. Mata ele furtivamente, mano. Mas que pode, rapaz? Ele se vira, mano. Não é possível, brother. Que droga, mano. Como é que ele me viu, mano? Eu saí do campo. Os frenéticos têm um campo de visão mais baixo que os caras normais. É se virar de novo. Consegui, mano. Bom, tem duas missões, né? Limpar a zona de infestada do campo da madeira, limpar os ninhos. Outra, limpar a zona de infestando do campo. Não. Totalmente chapado, encontre o vagabundo. Limpar os ninhos. A história, né? Que é a história. Atrás do leão.
Bom, o próximo vídeo, então. Isso que eu tenho que ter molotov, brother. Vou voltar pra minha moto. Volta aqui pra minha moto. Terminar o vídeo. Vamos ver quanto é que tá faltando pro troféu. 29 de 50, falta 21. Vamos consertar a moto aqui. Vamos ver quanto é que falta. Vixe, tá vendo um bocado de frenéticos. Me viu como, mulher? Que droga! Tem um monte de frenéticos aqui, mano. Tem muitos frenéticos. Tem que matar na porrada, mano. Bom, tô contribuindo aqui pro troféu de matar 200 com a arma fabricada. Não tive escolha. Ele me viu como, cara? Que é isso, mano? Eu tô escondido aqui, ele me viu, não sei como. Pronto, vou terminar o vídeo aqui, brother, finalmente. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário. O like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros. Um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter. E até o próximo vídeo.